E aí, nerds, beleza, galera? Sejam bem-vindos a mais um vídeo e vamos falar desse Comics vs Marvel. Quem é melhor no Oscar? Got a challenger over here. He's going 225 on my neck. Our main man, the champion himself. I broke up with my ex-girl. Here's a number. What's that shit say? Psych! That's the wrong number! Galera, exatamente, o Oscar acontece dia 24 desse mês, domingo, daqui 2 dias. Depende se você tá vendo o vídeo hoje. Você nem sabe que dia que eu tô gravando. É, o dia que o vídeo foi pro ar. O miserável é um gênio! E aí que vem a pergunta na minha cabeça, cara. Sempre criamos essa treta de Marvel vs DC Comics. Que é uma treta nada a ver, cara. Mas eu levo pelo lado divertido, lado sadio. E levar na brincadeira. É aqui que nesse vídeo que a gente se pergunta. Quem será que tem mais Oscar? Quem será que foi mais vezes indicado pro cinema? Like nesse vídeo, se inscreve nesse canal, porque a gente tá quase chegando em 2 milhões. Se liga na nossa loja oficial da Fast Nerd, que tem uma camisa irada do Groot, cara. Olha, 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 olha. É a evolução do Groot. That's a really bad song. Beleza, pra quem não sabe, neste Oscar a Marvel foi indicada a 7 categorias só com Pantera Negra. Tem ainda melhor animação com Homem-Aranha, com Aranha Verso e também Guerra Infinita, cara. Mas já do lado da DC Comics, nenhum filme dela que lançou este ano, quer dizer, em 2018, foi pra concorrer ao Oscar. A chance dela era Aquaman, mas foi eliminado antes mesmo de ser indicado pro Oscar. Mas o que importa é que no meu coração, Aquaman é uma coisinha que tem que ser protegida. Beleza, vamos falar no número de indicações ao Oscar. A DC Comics já foi indicada 30 vezes pro Oscar, cara. Dá pra acreditar nisso? Legal. Legal, bem louco. E a Marvel agora, com esse ano, também chegou ao empate com a DC Comics, sendo indicada também para 30 categorias. Ou seja, agora tá equilibrado entre as duas. Sempre achei que a DC Comics tinha mais. Eu também. Eu também. Mas, vamos aqui agora pra segunda parte do vídeo. Quem será que ganhou mais Oscars, a DC Comics ou a Marvel? Beleza, vamos lá pra conta, porque o primeiro filme que a DC Comics ganhou um Oscar foi Homem de Aço, Superman. Sim, aquele de 1978. O Oscar que eles ganharam foi o prêmio de melhor efeitos especiais. Olha só. Na época, né? Na época, isso aqui na época era, sei lá, Avatar. É, é. A segunda vez que a DC Comics ganhou um Oscar foi com um filme do Batman, cara. Lá de 1989, com Tim Burton na direção, ganhou um Oscar de direção de arte. Liga só. Por que que esse filme ganhou um Oscar? Ah, eu vou dar uma mãozinha. Eu dei uma mãozinha! A DC Comics também ganhou um Oscar com o filme A Estrada para a Perdição, em 2002. Ganhou um Oscar de melhor fotografia. Porém, foi com o filme do Batman que o mundo dos quadrinhos, dos nerds, ganhou, viveu o seu maior ápice na crítica universal. Existe isso? Crítica universal? Não. Passou a existir. Que merda, hein? Em 2008, cara, o Batman Cavaleiro das Trevas chegou a ganhar 2 Oscars. Como de melhor edição e também um Oscar do Heath Ledger, cara. Como o ator que estará sempre em nossos corações por ter feito o melhor personagem da história dos quadrinhos no cinema. And the Oscar goes to Heath Ledger in The Dark Knight. E é claro que o último prêmio que a DC Comics ganhou no Oscar foi com Esquadrão Suicida. Ganhou o prêmio de melhor maquiagem. How about you, hot stuff? Water. That's a good idea, honey. Que estava concorrendo com Star Trek. Os caras tinham uma maquiagem irada pra cada personagem que estava no filme. E Esquadrão Suicida tinha isso, né? Eu não sei qual que foi o projeto de seleção.
mas eu achei um pouquinho errado. And the Oscar goes to... For Suicide Squad, Alessandro Bertolazzi, Giorgio Gregorini, and Christopher Nolan. Let's go home. Oi, eu sou o Capitão América. Você se pergunta por que esperou tanto por uma coisa tão decepcionante? Sejam totalizando, a DC Comics já ganhou 6 Oscars até hoje. Agora vamos para a Marvel, vamos ver do que a Marvel é capaz e já foi capaz de conseguir. Para sua surpresa, o primeiro Oscar que ela acabou ganhando foi em 1997, quando Gabrielzinho aqui tinha apenas 3 anos de idade. É, ué. E ela ganhou o prêmio de Oscar com o filme Homens de Preto, MIB, sabe aquele do Will Smith? É, e ganhou um Oscar de melhor maquiagem também. Esse garoto parece até o Capitão América. Depois disso, de Homens de Preto, lá em 2004, a Marvel ganhou o Oscar com o filme Homem-Aranha 2, aquele do Tobey Maguire, sério. A cena no trem, segurando o trem, já valeu o Oscar. Sinto muito, já valeu o Oscar, de cena que sempre estará no meu coração. E é claro que ela chegou a ganhar, com esse filme, o prêmio de melhor efeitos visuais. E também foi para uma outra animação que pertence à Marvel e não à Disney. Operação Big Hero 6. Também ganhou o prêmio de melhor animação. Mas talvez esse ano, quem sabe, domingo, a Marvel não consiga virar o jogo, já que Pantera Negra foi indicado para 7 categorias, Guerra Infinita para mais uma e Homem-Aranha no Aranha-Verso para mais outra. É, mas fala aí quais categorias você acha que a Marvel consegue ganhar esse ano no Oscar. Um beijinho na sua bundinha e manda para todos os seus amigos e... Adorei o modelito, foi o maridinho que deu para você.